encontramos uma vítima no carro, uma vítima desorientada. Fizemos a imobilização e fizemos a extração da vítima. Foi conduzida ao Hospital de Braga, por ordem do Codul. Pronto, e agora estamos a aguardar que venha o robô para fazer a limpeza da via. Quantos meses teve no teatro de operações? Tivemos uma ambulância de socorro e um carro de desencarceramento.